Hi guys, my name is Jose Coelho. I am here right now to talk about the video I post last month. But I'm gonna do that in Portuguese because this video people watch in Brazil and they ask me for translation, what happened there. Some people not really understand what happened. So I'm gonna speak in Portuguese right now and then put a legends and the video in Portuguese too. Okay? So, oi pessoal, meu nome é José Coelho. Eu sou parte do ministério Andando com Ele, Andando Nele, Andando em Jesus, que é conectado com o ministério Royal Family, qual um dos líderes é o Pete Cabrera Jr. E Mark Williams. So, eu venho aqui para falar em português esse vídeo porque um irmão assistiu o vídeo e pediu para mim que, se fosse possível, eu pudesse traduzir o que estava sendo falado, o que foi falado, e colocar legendas em português para que houvesse um melhor entendimento do que aconteceu nesse vídeo. É um vídeo de batismo. Esse jovem, eu conheci ele em Kansas quando eu estive visitando o irmão Pete Cabrera por uma semana, o qual eu fui na mesma semana que eu fui ordenado ministro também na pela Royal Family, e tive o privilégio de ser convidado aí numa reunião, um estudo bíblico num programa que chama Filho Pródigo, que é liderado pelo pastor Mark Williams, que também é conectado com a Royal Family, que é o líder do Prodigal Son. E nesse estudo bíblico tinha esse rapaz que era envolvido com satanismo. E o que aconteceu durante esse estudo bíblico, antes de começar, havia muitas pessoas necessitando de cura, pessoas que estavam sofrendo com dores e algumas enfermidades. E a graça do nosso Pai é tão linda e maravilhosa que nos capacitou de efetuar essas curas lá. Essas pessoas foram curadas. E esse jovem pulou no meio da sala e chegou para mim e falou: eu preciso de cura também, preciso de cura mental. Ele estava sendo atormentado e permitiu que eu pusesse minhas mãos na cabeça dele e orasse por ele. E assim que comecei a orar, ele começou a tremer muito, o que as pessoas viram por lá. E ele mesmo falou para mim: eu te assustei com minhas tatuagens. E eu disse para ele: não, você não me assusta, muito pelo contrário, eu te amo como você é. E comecei a orar por ele, agradecendo a Deus pela vida dele, declarando paz. E o que aconteceu é que ele se rendeu à paz do Senhor e sentou, e começamos o ensino bíblico. O pastor Mark ministrou o ensino bíblico e pedi para ele, no meio do ensino, que ele pudesse me dar uma palavra. E em cima do que ele havia falado, eu falei do amor de Deus tão grande, usando as escrituras que ele tinha falado, falando do amor de Deus, tão grande o amor de Deus. E durante o momento que eu estava falando do amor de Deus, eu senti no meu coração de perguntar a esse jovem se ele queria nascer de novo. E o que aconteceu, ele respondeu: sim, eu gostaria de nascer de novo. Então eu perguntei para ele se ele sabia o que seria nascer de novo. E ele me respondeu, por incrível que pareça, sabendo mais que muitos cristãos, que ele sim queria nascer de novo, que ele sabia o que ele estava falando. E conversamos, e ele veio no meio da sala, cheio de alegria, e entregou a vida para Jesus ali. Ele se renunciou ao satanismo e convidou Jesus no coração dele. Ao mesmo tempo, foi cheio do Espírito Santo. E logo após aquilo, a gente conversou sobre batismo. E ele pediu para ser batizado, e foi o que aconteceu. Você vai ver no vídeo ele sendo batizado. Mas tem um detalhe nisso aí que eu gostaria que as pessoas entendessem e ouvissem essa mensagem, porque muitas vezes você vai ver a pessoa, esse jovem tem muitas tatuagens, e às vezes a gente vai olha a aparência das pessoas e não consegue ver elas com os olhos de Jesus, não consegue ver elas com amor. E o que aconteceu na vida desse jovem, a primeira pergunta que ele me fez quando eu fui orar para ele, se ele tinha me assustado com as tatuagens. E eu respondi para ele que não. E
Esse jovem, o irmão Pete Cabrera Jr. e o irmão Mark Williams, havia ministrado na vida dele antes, por mais ou menos um ano. Eles vinham orando pela vida desse jovem e ministrando o amor de Deus na vida dele, mas ele nunca tinha decidido. E Deus é bom e me usou. E o que aconteceu é que ele se rendeu ao amor de Deus, e é muito lindo o que vocês vão assistir agora. Isso é um material que tem a permissão para ser colocado, ele me deu permissão para postar. E esse jovem está sendo discipulado pelos irmãos Pete Cabrera Jr. e Mark Williams. E eu creio que esse jovem vai ser uma arma muito, muito efetiva na mão do Senhor para trazer as pessoas que estão presas nas trevas para o reino da luz, para o reino de Deus. E nós deveríamos, como cristãos, entender e começar a enxergar as pessoas. Não importa se tem tatuagem ou não, se tem alguma coisa diferente, se parece ser uma coisa diferente, com os olhos de Jesus e estender a mão para eles, porque nós estamos aqui para representar Jesus. Bom, o que vocês vão ver agora é lindo e maravilhoso. Meu coração é cheio de alegria e é um prazer estar compartilhando isso com vocês. Ok? A graça e a paz do Senhor Jesus. Amém? Recording. Okay. This is team, right? Right. Okay. What happened tonight? So we talk about Jesus there, and you understand. So what you did? You accept Jesus in your life? Yes, I do. Okay. So you renounce Satan. Renounce Satan. Yes, I accept Jesus. And you accept Jesus in your life. Your Savior, your King. Yes. Yeah. It's from your heart. Yes, it is. It's the one you do. It is what I want. You're sure. Purely from my heart, man. That's what brings it out. Okay. So you understand. Baptized. You're going to be baptized right now. Yeah. So you want to be baptized. Because you want Jesus. I want to be baptized. Okay. Watch this. We're going to baptize team right now. Okay? We are in Kansas. Prodigal son meeting tonight, so when I meet him, this amazing guy. And I see the love of God all over him. And he just poured his heart, he's opened his heart for us there. And dude, this is amazing. And my heart is, I'm really happy right now. So, and I'm going to baptize him right now in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. So, what about that? What do you? Yeah, just go there. Just like, okay, no, you go there and then, yeah, you just like climb all the way. Nails there. On my face. No. Okay, I mean, sorry. Okay. Okay, just come down right now. Just see. More in front. Okay. What I'm gonna do, you close your nose so I'm gonna grab you and then bring it back, okay? Alright. Hold on, come here. I'm gonna do this too. So, you understand, you're gonna baptize right now. You're renouncing Satan and come to the kingdom of heaven. Yes, God, right? Nice. So, team, I baptize you right now in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Come on. All right. Come on. Hallelujah. Come on. Jesus. Come on. That's cool. Give that brother a wet hug, man. Hallelujah. Thank you. All right, guys. Bless you guys.